a gente volta aí para falar com você que está do outro lado sobre o que a gente está preparando hoje para o programa da comunidade. Tem muitas surpresas, né, Walter? Muita surpresa, muitas informações e principalmente vamos ter aqui as imagens, vamos comentar um pouco sobre o que aconteceu no Agora é Festa. E olha, pessoal, me acompanha aqui porque nós temos agora o Jornal Agora, que você vai encontrar em mais de 1000 bancas espalhadas em toda Manaus, com os destaques de hoje. Você vai encontrar aqui, olha, o destaque do Agora, você até que mostrasse aqui, criança abandonada com fezes para não morrer de fome. Isso foi uma denúncia dos vizinhos que fizeram, que mostrar aqui os detalhes dessa manchete aqui do Jornal Agora dessa segunda-feira, né? Essa foi uma denúncia dos moradores que fizeram, e o nosso programa foi até lá, uma equipe foi até lá para averiguar, para conversar com os vizinhos sobre essa denúncia, falar sobre o que realmente aconteceu, e a gente percebe que tem muita coisa ainda para ser descoberta, tem muita coisa para ser falado, né? Não sabemos ainda quem são os pais dessa criança, não sabemos como é que realmente estava, algumas imagens que foram passadas para a imprensa sobre essa criança aí, né? E você vai ver mais detalhes dessa reportagem no programa de hoje. E olha só, temos também, hoje teremos o Agora Premiado, esse bolo delicioso. Seu Shalom, bom dia para o senhor, seu Shalom, para toda a sua equipe que está acompanhando aqui o Agora. Olha só, que delícia desse bolo aqui, eu não sei, é o bolo de... tem morangos aqui em cima, né? Leite ninho com morango, segundo meu amigo Ivan Nascimento, nosso diretor, está dizendo aqui, olha. E para você de casa, tem que participar pelo 3307-3951, 3307-3952. Participe do Agora Premiado, que é esse bolo doado, que foi pelo nosso amigo aí, o seu Shalom. Muito obrigado mais uma vez da equipe do seu Shalom, que está enviando para a gente aqui esse bolo delicioso para começar a sua segunda-feira, assim, doce, né? Animada, não é isso, Márcia Lasmar? Bom dia! Bom dia, Walter de novo. E que segunda-feira maravilhosa, começando assim com o seu Shalom, mandando essa torta de leite ninho com morango. Um grande beijo para todo mundo lá do Doce Torta. Você que tem do outro lado, fica ligado com a gente, viu? Porque hoje tem Agora Premiado e você tem que atender o telefone sabendo que não pode dizer alô. Presta atenção. Enquanto o Walter se prepara aqui para trazer para você que tem do outro lado junto comigo os destaques, antes disso a gente vai trazer o Portal em Tempo. Faz tempo que a gente não fala do Portal em Tempo, né? O nosso Portal em Tempo traz todas as notícias feitas de última hora. Você que está acompanhando aí, além das versões digitais do nosso Amazonas em Tempo e do nosso Agora Impresso, você confere todos os vídeos que foram ao ar nos nossos jornais locais, no Agora e no nosso Jornal em Tempo, que vai ao ar todos os dias a partir das 6 horas da noite e 15 minutos. Está aí a Priscila Gama, que foi quem apresentou o jornal no sábado, trazendo todas as notícias, trazendo todas as informações. O nosso Portal em Tempo tem os nossos blogs parceiros, onde você fica muito bem informado também com as notícias de Tefé e de Parintins. Então, quer ficar aí muito bem informado, acessa o nosso site amazonasemtempo.com.br e também saiba você que tem do outro lado que o nosso Portal em Tempo tem mais de 200 mil usuários todos os dias. Isso significa que são 200 mil pessoas que acessam o portal como rotina do seu trabalho, viu? E também aqui nessa tela a gente vai para o nosso WhatsApp. Você que tem do outro lado, fica ligado pelo 3307-3951 e 3307-3952. O nosso WhatsApp também, 99153-7959, é o nosso telefone para contato, para você que quer ficar aí informado, para você que quer saber o que está acontecendo e principalmente para mandar sua foto, fazer sua denúncia, mandar o seu recado. São 11 horas e 6 minutinhos, você... Ah, vamos rapidinho dar uma olhada aqui no nosso WhatsApp? Olha aí o pessoal mandando mensagem. As fotos estão chegando agora, né, Márcia? Quero fazer uma denúncia que há semanas os moradores do Viver Melhor estamos fazendo e não obtivemos resposta da autoridade. Qual é a denúncia? Mostrar quem é a denúncia. Não disse qual era a denúncia, eu disse que ia fazer que há semanas os moradores do Viver Melhor estamos fazendo... Tem que saber qual é a denúncia. Faz a denúncia de novo para mim. Diz se é falta, o que é, se é infraestrutura, o que é que estava acontecendo, tá? Hoje a gente também vai trazer denúncia do programa. Qual é a comunidade que vem hoje, diretor? Olha aí, manda um beijo para a Kathleen e Andrei, né, da Colônia. Andrei Antônio. Mesmo? Antônio. Andréu, eu acho que, sei lá, eu acho que é André da Colônia, Antônio Aleixo. Na rua Luiz Donizete. Exatamente, isso é mensagem do nosso WhatsApp, todo mundo mandando foto, mandando beijo, 4 mil mensagens todos os dias a gente recebe. Eu não acredito que ali era uma xícara de café. A gente vai trazer ainda para você que tá aí do outro lado. Eu quero também receber as fotos, pessoas que foram para o Agora é Festa de sábado,
Envia pra gente a foto, você participando, dançando lá, mostrando a gente no palco, interagindo com todas as pessoas que estavam lá, né, Márcio? A gente vai trazer hoje ainda essas informações. Isso. Você que tem do outro lado, são 11 horas e 17 minutos. Vamos saber o que a gente preparou pra você? Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, a gente vai trazer pra você. Criança de 4 anos é mantida em cárcere privado pela avó e companheiro. A polícia encontrou a menina desnutrida e em meio a fezes e urina. Foi uma informação que a gente recebeu hoje aqui no nosso estúdio, triste, lamentável, que nos causou revolta e indignação pelos maus tratos que essa criança, os bombeiros tiveram que entrar pelo telhado para retirar a criança dessa residência completamente desnutrida, maltratada. Walter. Pois é, e os maus tratos ainda continuam no programa de hoje, porque idoso de 82 anos é morto dentro da própria casa. A família acredita em latrocínio. O crime foi no Aleixo, zona centro-sul de Manaus, Marcelo Asmar. E a gente vai trazer informações, essa informação de violência é a segunda que acontece a um idoso. Né? Na sexta-feira, você que acompanhou o Jornal em Tempo também presenciou um idoso de 82 anos que também foi morto durante um assalto. A gente vai trazer essa e outras informações. E não foi só isso que aconteceu nesse fim de semana não, minha gente. Mais um assalto a um micro-ônibus. Dessa vez, duas mulheres foram feitas refém entre os assaltantes. Um menor de 14 anos, um menino de 14 anos que estava em meio ao grupo que fez refém essas duas mulheres e trouxe muita tristeza e muita responsabilidade para os adultos. O menor é menor. Os adultos é que estavam ali coagindo e levando o menor a cometer crimes. Pois é, mas o crime também vem da cidade de Parintins. Ali, Tupinambarana, as informações do Tadeu de Souza, que está trazendo um homem que foi preso por homicídio. Tadeu de Souza vai trazer as informações, os detalhes dessa reportagem direto da ilha Tupinambarana. E a gente sai de Parintins e vai para Alvarães, onde quase 15 quilos de drogas foram ou são apreendidas pelo Batalhão de Polícia Militar de Tefé e a droga vinha para a capital. Não virá essa droga, não vem mais para a capital. Ninguém foi preso, mas a polícia segue as investigações para tentar encontrar a responsabilidade desse tráfico de entorpecentes. São 11 horas e 9 minutos. O agora desta segunda-feira, 4 de abril, já começou. Muito show! Tu se divertiu, cabra, no sábado? Pois é, me diverti demais, Márcio Lamadi, me diverti demais. E olha, tu até dançou, né, Val? Ver as pessoas assim de perto, pois é. E olha que eu sou raro eu dançar por aqui. Não dança, as pessoas dançavam nada, ele foi só fazer H, olha, vou te contar. Foi emocionante, né? Agora foi é festa muito emocionante. No foi... sábado. Eu quero até agradecer e parabenizar aos moradores de lá do Jorge Teixeira, as pessoas que compareceram, que foram até lá, foram prestigiar esse evento, porque já faz parte do calendário de eventos ali da Zona Leste de Manaus, não só do Jorge Teixeira, tinha pessoas do Mutirão, da Cidade Nova, tinha da Cidade de Deus, inclusive aquele cantor, o rapper, né? Que é de lá da Cidade MC de Deus. MC Pedrinho. O MC Pedrinho. Já chegou dizendo lá, sou do CDD, né? Que legal. Isso. Muito legal. E a gente quer aqui fazer um agradecimento a público de todo mundo que estava lá, todos os profissionais, pessoal do Amazonas em Tempo, pessoal do Amazonas em Tempo impresso, do site, estavam agora impresso, pessoal da rádio, o Lobinho estava lá, com o Cris Loureiro na edição, estavam os cinegrafistas, todos ali presentes também para fazer parte, o Dani, foi o Anderson Luiz. Ai, meu Deus, é um perigo tinha a gente produção, mencionar, tinha o João, né? Pra o não João tá na produção, né? O nome. O João na produção, a João Karina. Domingos, Karina Amazonas. E, claro, o Ivan Nascimento. Ivan né, Nascimento, nosso lá. Diretor, que estava também ajudando no palco. Olha só que legal. Ele além de fazer o programa ficar todo redondinho, ele foi Faz pro o palco agora com a mão na todo massa. Redondinho. Ele foi pra lá e ele ainda vem culpar a gente colocou ele nessa. Foi mesmo, a gente assume, a gente não foge não. E você que tem do outro lado que não conseguiu ir lá pra Avenida Itaúba, não acompanhou esse espetáculo que foi o Agora é Festa, a gente vai trazer pra você que tá aí do outro lado o que foi essa alegria toda, o que foi essa festa toda, como é que foi o Agora é Festa lá na Avenida Itaúba, no Jorge Teixeira, que a gente já tem aí mais ou menos quantas pessoas foram pra lá, diretor? Acho que deve ter ido umas 100 mil pessoas dessa vez, né? Porque sempre é um sucesso. Sucesso! Olha, eu acho que foram 60 mil pessoas, mas eu tenho a impressão que foi mais, porque cada um duplica a alegria, duplica a felicidade, a gente já dobra logo, vai para 120 mil pessoas. Vamos acompanhar um pouquinho como é que foi esse Agora é Festa, você que tem do outro lado, vamos ver? Mulher de face,
realmente vai ter, bem maior que o sol. Hoje a noite sai a frio, a noite quente é frio, e a dor acende. Sem luz dá pra te chegar bem só, fazendo fogo blue. Eu já sei, amanhã já vai virar, se aguente. Que love is too urgente, complicado e perfeitinha. Você me apareceu e era tudo que eu queria. Estrela da sorte, quando a noite ela surgia. Esse aí foi o Andy, que veio trazendo pop, que foi a primeira apresentação da noite. Ele já entrou ali no início, trazendo a banda dele. Olha lá atrás ali, olha, Walter, tu também tô, ali, eu ó. Eu tô fazendo, eu tô mexendo a cabeça ali. A gente também tá mexendo nada por enquanto. Só eu que tô preocupada ali, que eu acho que a gente fez umas entradas aí. Mas olha só, o pessoal já tava ali animado. O Andy já chegou ali trazendo muita alegria. Olha lá o João e a Karina lá no pois campo. Pois é, galera da produção, que estavam trabalhando firme e forte muito, lá. Parabéns pros dois. Forte. Para poder trazer muita informação. Exatamente. E muita dispersão para o pessoal de lá, né? E organizando ali, porque a gente precisava também se deslocar, naquele momento que a gente foi se deslocar para fazer a entrevista, para dar a entrevista. Olha só, eu dei entrevista, gente. Que Poção, coisa. Né? Pô, entrevista para a gente, para ti mesmo, né? Não é fácil, não. Mas foi muito bom, Márcia. Parabéns mesmo toda a equipe de profissionais. Foram mais de 30 pessoas envolvidas nesse evento. E não só os profissionais diretamente ligados, mas também as pessoas que vão até lá para ganhar um extra, né, Márcia? As pessoas das barracas, do parquinho, então, isso. Enfim, as pessoas que conseguem aproveitar esse evento grandioso para aproveitar para dar uma lenha na economia, né? Na economia, né? Eu quero agradecer mais uma vez aqui a Silvana, que conseguiu para mim um suco de limão só para não ficar na água a noite toda. Eu não tomo refrigerante, o pessoal do lanche lá levou ali o refrigerante pro pessoal lanchar, que teve lanche a noite toda. E eu quero agradecer a Silvana, que acabou levando um suquinho de limão lá da barraca da Caipirosca. Eu avisei, tu não põe vodka lá no meu suco não, hein, Silvana? Trouxe suco, uma delícia, um dos melhores que já tomei, viu? Olha, Márcia, também, eu sei que vai mostrar aí a imagem daqui, eu dançando lá com... Com certeza, tu acha que a gente vai deixar passar isso? Ah, eu acho que foi muito legal. Sheila, tu demais. Se prepara, viu, Sheila, aí do outro lado, hein? E olha só, não foi só isso não, teve mais apresentação também. Depois do Andy veio a Ângela Rodrigues cantando um boleirão, que foi o que animou ali. Eita, o pessoal. Isso aí foi legal. Olha aí a Ângela fazendo aqui, show. Ó. Bora aproveitar ali a Ângela. Como é que é? Assim, cara, eu danço assim, é que... ó. Como é que é? Assim, né? É assim, Márcia? Tem que morder o beijo. Tem que dar aquela mordidinha na boca pra poder entrar no clima, assim. Teve muito, muito, muito mais atrações também. Não teve só a Ângela, teve também quem mais? A Josi Carvalho. A Josi Carvalho que teve com a gente, a Josi Carvalho, né? Parceiraça teve nossa. Na sexta-feira. Vamos e ver. Foi pra lá também no sábado cantar muito axé. Eita, o pessoal dançou e saiu do chão. Como é que até fala? A gente. Pula, tira sai do chão. Do chão. Ah, tira o pé do chão. Foi mais ou menos vamos assim. Vamos ver. Vamos conferir. Coisa linda! A palma da mão, chão! Tudo que eu quero nessa vida, toda vida é amar você.
seu amor é como uma chama acesa, queima de prazer. Tudo que eu quero nessa vida, toda vida, é amar você. O seu amor é como uma chama acesa, queima de prazer. Eu já falei por Deus que não vou te deixar, vou te levar pra longe. Já fiz de tudo pra não te perder. Hoje eu no Jesus, alele. Joga o braço em cima e bate na palma da mão. Joga o braço em cima e bate na palma da mão. Foi mais ou menos assim, minha gente. Muita alegria, muita felicidade. A gente vai mostrar, diretor, a competição. Não vai dar tempo de mostrar, né? Olha, a competição que teve dos casais dançando, o pessoal lá. Porque o Walter dançou também. Separaram a imagem, não? Ah, poxa vida, só pra quem foi pra lá e que vai conferir direitinho as imagens, inclusive do Walter dançando. Melhor não, né? Ah, por mim não tem problema, né? Por mim não tem problema se tiver. Tu é pé de valsa, não? Não, né? Não, eu gosto de. Se tiver no clima, a gente dança, se diverte. O negócio é participar, é brincar, entendeu? E você brincou. Ele brincou mesmo, viu, minha gente? Brincou lá e eu também brinquei, porque é sempre uma diversão se reunir e se encontrar aí. Todos nós aqui nos encontramos com vocês que estão aí do outro lado, principalmente da Avenida Itaúba. Você acabou de acompanhar aí a Josi Carvalho cantando a Axé, que esteve aqui. E todas as pessoas que se apresentaram na Agora é Festa sempre vêm aqui no programa da comunidade. Você que assiste sabe que a gente está todos os dias trazendo sempre alegria para você. Toda sexta-feira tem música e todos eles se apresentaram aqui. Teve mais uma última apresentação. Teve? O Joe Guerra. O Joe Guerra animou a galera, né? A juventude toda ali na frente gritando e tudo mais. Muito legal. O Joe Guerra foi quem fechou a noite com muita música sertaneja que eu adoro. Aliás, é meio difícil porque eu gosto de tudo, viu? Todos os ritmos, eu gosto de todos os ritmos. Essa eu sou uma pessoa eclética. Eu acho que tocar e tal. Foi legal a música, foi gostosa a música. A gente aproveita e já dança logo. Eu danço muito bem. Você que já me viu dançando aqui sabe que sexta-feira eu dancei axé com o Walter. Isso é verdade, Walter não dança bem, não. Larré, eu danço isso bem. Isso é verdade, Robson Teixeira. Não é não, cara. Não é verdade, não. Mas a gente tem que mentir de vez em quando, né? Vamos acompanhar um pouquinho do Joe Guerra. Tá bom, para com isso. É isso aí, foi muita música, né? Muita emoção, as músicas, os shows. E ainda teve mais os prêmios, né, da edição desse ano, que foram feitos os sorteios das semanas premiadas no palco. É, a gente acompanhando os melhores momentos aí dos músicos, das bandas sendo apresentadas, né, Márcio? E a gente vai mostrar hoje aqui ainda como é que foi o sorteio dos semanas premiadas, valendo R$30.200 e mais uma moto. O ganhador não estava lá, mas nós vamos mostrar hoje o resultado do sorteio. Para quem não foi para Agora é Festa, vai ter até amanhã para receber, vai ter que aparecer. Aliás, esse aí não é aquela questão de não aparecer, perde. Vai ter que aparecer o ganhador. Você vai que comprou aparecer. O jornal, apareça para pegar o seu prêmio que a gente vai mostrar para você ainda. Ainda hoje, como é que foi esse sorteio? Muito bem. São 11 horas e 22 minutos. E nesse clima bom do Agora é Festa. E a gente começa o programa de hoje. A gente vai para um rápido intervalo. Volta já.
coisa linda! A palma da mão, só! Tudo que eu quero nessa vida, toda vida é amar você. O seu amor é como uma chama acesa, queima de prazer. Tudo que eu quero nessa vida, toda vida é amar você. O seu amor é como uma chama acesa, queima de prazer. Eu já falei por Deus que não vou te deixar. Vou te levar.